E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu não tô muito de boa, não. Rapaziada, negócio é o seguinte. Vocês sabem que eu tive um problema muito sério há uns tempos atrás. Que foi quando eu tava vendendo a minha Amarok. Que, no caso, é essa caminhonete aqui, né? Quem acompanha aí o canal tá ligado que teve uma época em que eu tava vendendo ela, né? Eu não tinha intenção de trocar o R8 por outro carro, de lançar um carro novo esportivo no canal, e por isso eu acabei tentando vender a minha Amarok. Eu fiquei com muita dó, né? Confesso pra vocês que eu fiquei com muita dó, porque, mano, a caminhonetona, velho, aqui é pancada, ó. Tipo, uma das coisas que eu mais gosto nela, né, mano, é o volante, né? A volante da Amarok, mano, é sensacional. Por mais que, tipo, que tenha dado aquele ocorrido na última viagem que eu fiz pra praia, né, de ter acendido uma árvore de Natal inteira aqui no painel, eu gosto muito dessa caminhonete, mano. Eu acho ela, tipo assim, uma caminhonete muito bonita, uma caminhonete muito foda de andar. Eu gosto dela bastante. Nossa, que é isso aqui, velho? Meu Deus, eu gosto muito dela. Então, tipo, confesso pra vocês, tava um pouco assim, chateado, né, de pegar e vender ela. E eu fiz um vídeo onde eu fui encontrar com um possível comprador da Amarok. Vocês lembram aí que eu fiz um vídeo onde eu fui, né, em uma praça, num lugar público, pra me encontrar com o dono dessa Amarok pra tentar vender pra ele. Ele foi ver a caminhonete pra, de repente, fazer uma proposta ali, algo assim, que mostrasse o interesse dele em estar comprando. Só que aí, mano, a gente arrumou uma confusão muito grande lá, porque ele foi junto com a namorada. E a namorada me conhecia. A namorada diz que já foi trollada por mim no passado. Eu não lembro dela. Eu não lembro. Eu tentei lembrar, né? Eu tentei assistir um monte de vídeo antigo meu e eu não consegui lembrar quem que é essa menina. Ela falou que eu já trollei ela, mas eu não lembro da cara dela, não lembro dela pelo nome. Foi um negócio, assim, bem estranho. E passou uns dias, tá ligado? Esse cara, ele entrou em contato comigo pedindo pra ajudar a trollar a namorada dele, a testar ela mais ainda, no caso. E eu me neguei, né? Eu me neguei, eu falei que talvez ia ajudar ele, até deu uma esperança, assim, só que no final eu caí fora. Só que agora, mano, parece que, tipo assim, que a coisa mudou de rumo. A coisa, tipo, perdeu o controle da situação. Eu acabei, mano, de receber contato dele no meu celular ali, mano. O que aconteceu, eu vou falar aqui pra vocês. Eu sei que, assim, com certeza é coisa da namorada dele, é óbvio, porque ela já atrapalhou a venda da caminhonete pra mim. Ela já atrapalhou. Na hora da venda lá, ela fez barraco que se ele comprasse a caminhonete, ela terminaria com ele. Aquele negócio, sabe? Então, tipo, o que aconteceu, mano, é muito a cara dela. É muito, tipo assim, aquela casinha, sabe? De namorada, assim, louca, né? Pessoa doida, né, mano? Pessoa pirada da cabeça. Então, ó, vou aproveitar aqui que o sol deu uma saidinha, eu tô achando que vai até chover, na verdade. Vou ligar aqui, mano, a minha moto e eu vou dar uma volta com ela pra explicar pra vocês, né? Vou até o local onde a gente tentou vender a caminhonete pra ele e acabou acontecendo essa confusão toda. E no caminho eu vou explicar pra vocês o que foi que ele falou comigo. Eu acho que, tipo assim, tem pessoas, mano, tem que tomar uns Gardenal, porque, vou te falar, certas coisas não são nada normais de acontecer. Nada mesmo, sabe? Vamos ligando aqui. A tona tá daquele jeito. Olha lá, cinzentona, né? E bora dar uma volta nela. Tenho certeza aí que vocês vão entender o que eu tenho a dizer. Então já deixa o like aí e se inscreve no canal também, que ajuda a gente bastante. Bora lá? Partiu. Ó, rapaziada, vou passar ali, mano, aonde que foi que eu tentei vender a Amarok, sabe? E aconteceu esse rolo aí, né? Da namorada do cara vir pá, meter o louco. Vim com essas ideias de que eu já trollei ela, sendo que eu nem sei quem é a mina, né? E eu lembro que no dia, né, que aconteceu isso aí, o cara até, tipo, meio que ficou do meu lado ali, né? Que ele falou, meu, mas como assim, né? Como assim ele já te trollou? Como assim, né? Tipo, ele não entendeu nada. E ele ficou de boa, mano. Tipo, ele até mandou, tipo, ela se acalmar e tal, né, mano? E tá, né? E aconteceu que agora foi o seguinte, né? Como eu disse pra vocês, mais cedo ele entrou em contato comigo. Na verdade, agora há pouco ele me ligou pra falar a respeito do dia em que ele tentou comprar minha Amarok. Foi bem aqui, ó. Bem aqui, tá ligado? Bem aqui mesmo, ó.
Eu lembro certinho, mano. Lembro certinho. Lembro que o câmera ficou mocado lá, no, lá atrás, lá. Atrás daquela árvore clara ali, lá naquela marronzinha lá no fundo, né? Lentezona monstra, pegando de longe. E conseguiu pegar tudo a cena, sabe? Pegou tudo, mano. E ele pegou, mano, ele tinha, no dia ele tinha ficado de boa. Ele não tinha ficado bravo pela situação, né? Inclusive ele tentou acalmar ela, igual eu disse. Só que daí, mano, ele ligou mais cedo pra mim. Ele ligou mais cedo, rapaziada, falando que o negócio era o seguinte, que eu deveria apagar esse vídeo que eu gravei escondido da tentativa aí de venda da Amarok, que ele não sabia que eu tava gravando, que não era pra ter gravado, né? Talvez até beleza, né? Não mostrei o rosto dele, não mostrei o nome. Ele veio pedir ajuda pra testar se a namorada dele era interesseira mesmo. Depois disso, eu não fiz isso. Fui gente boa com o cara, porque certamente ele ia se ferrar. Eu duvido se eu encostasse de R8 na frente de algum lugar que essa namorada dele tivesse, ela não ia acabar caindo, né? Vendi o R8. Ainda bem que eu não fiz isso, porque vai que ela desse uma pedrada ali no R8. O R8 já era batido. Ainda de uma pedrada piorou, né? E ele se queixou desse vídeo. Só que ele tá pistola, tá querendo treta, confusão, falando pra me apagar também o vídeo que a namorada dele disse que foi trollado no passado. Só que ele não sabe que vídeo que é. Mas ele disse que eu sei. Eu falei, mano, eu não sei que vídeo que é, porque eu já procurei. Eu procurei, tá ligado? Mano, eu procurei muito esse vídeo. Muito, muito, muito. Vocês não têm noção. Mas eu procurei esse vídeo só pra eu saber, né, mano, quem que era. Né? Falei, pô, se eu saber quem que é, eu vou, né, vou recordar aí da trollagem. Mas, mano, não conheço, tá ligado? Olhando no vídeo original, no arquivo original, eu não reconheço o rosto, mano. Então, certamente parece que ela tá mentindo. Eu acho que, não sei, mano, se ela já viu, sei lá, vídeo meu na internet aí e tá querendo meter a louca. E agora, pra ajudar, ela tá querendo jogar, e já jogou, pelo jeito, o namorado dela contra mim, né? Tipo, já jogou o namorado dela contra mim. E o cara, mano, tá chegando daquele jeito, mano. Já mandou mensagem, já ligou logo em seguida. Na hora que ele mandou mensagem, eu nem respondi, que eu não sabia quem que era. E o cara já ligou brabo, mano. Brabo, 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 velho. Você é louco, mano. Você é doido. Aí o cara pega, mano. O cara aceita tudo que a mulher fala, tio. Ele nem sabe quem que é, mano. Nem sabe, velho. Nem sabe. E falar pra vocês, rapaziada, não é a primeira vez que acontece uma parada assim parecida, não, viu? Não é a primeira vez, não. Só que não cai nessas conversinhas, não. Já teve vez aí de, né, de tá no rolê, pá, e chegar algum mano, querer chegar firme, pra querer assustar, e pá, e aí que você trolando, sei o que. Eu falei, ah, mano, você acha que eu trolei mesmo? Então mostra aí, já prova aí. Não fica falando, não. Eu tenho que provar. Foda, hein, mano. Foda, porque, viu, rapaziada? Jamais, tipo, jamais, tipo, eu ia fazer isso aí, mano, na maldade com um casal, né? Com uma pessoa assim que tem uma família, né? Não, faz isso aí, esses testes aí, com interesseira mesmo, não vai ser com. Aí, tipo, eu não entendi de qual que é lá, tá ligado? Que o cara pega e vem mandar um bagulho desse, mano, sabe? Meteu o louco, mano. O cara quer meter o louco, rapaziada. Deixa aí nos comentários aí o que vocês acham, mano. O cara meteu o louco desse jeito, mano. Ele não sabe nem quem que é a mina. E agora ele vem querer assombrar? Ah, aí tá osso, hein, mano. Aí tá osso. Ele não sabe nem quem que é, tio. Sabe nem quem que é. É foda, mano. É foda. Vou fazer o seguinte. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Logo mais eu tô de volta. Tem vídeo aqui todo dia, você está ligado. Um meio-dia, outro 6 horas da tarde. Então fica antenado aí. E bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu e fui.